E aí galera, beleza de nata com vocês, com mais um vídeo, novamente, uma das comparações que eu me amarro em assistir, mais uma vez uma comparação entre GTA San Andreas e o GTA V, ou seja, são coisas que talvez a Rockstar ela tirou. E algumas coisas que eram legais. É uma comparação bem da hora, mano. Não é o primeiro vídeo que eu assisto, tá? E aí a gente vê aí qual dos dois é mais realista. Tem algumas coisas bem legais aí nos jogos antigos da Rockstar que ela praticamente removeu. Mas é aquilo, né? Ela melhora aí umas coisas. Pô, faltava isso aqui, não sei o quê. Vamos ver essa comparação. Lembrando que o vídeo original tá na descrição e também as minhas redes sociais. Bora dar o play, 10 minutinhos de comparação show aqui. Vamos ver. Olha! No, olha isso, mano. Eu tinha esquecido. No GTA San Andreas tinha um kart, mano. Caraca, eu tinha esquecido isso. Olha lá, next time, give. Eu não sei falar inglês. Não tem kart, lojas de comida. Tem no GTA San Andreas. Viu? Essa comparação, uma coisa que tinha de legal, aí no 5 não tem, mas se tivesse ia ficar muito mais da hora ainda. Lógico que não tira o brilho do jogo nem nada. Mas eu vi muita gente falando assim, pô, mas GTA San Andreas tinha academia, ficava forte, gordo, magro, não sei o quê. Isso aí era sensacional, mano. Ó, ele não comeu até vomitar. Nossa, com a pelinha aqui no dedo, velho. Aquela. Puxa assim que você tira, dá aquela dorzinha. Ó, o povão comendo a pizza. Ih, caramba, tá metendo no zóio a pizza lá. Meu amigo. Pizza no zóio. GTA V, vamos procurar a pizzaria para comer. Vamos procurar o kart para andar. Tá fechado, os caras não trabalham. É. Aí é só com mod, né, mano? Adoro essa musiquinha. Los Santos. Aí, John. Esse aí é o. A réplica do Staples Center, né? Lá em Los Angeles. Corrida de carro. É. No online eles adicionaram, né? NASCAR, olha só. Inclusive, até um DLC que a Rockstar ela trouxe um carro de NASCAR, né? No online tem, mas no offline não tem. No GTA V tem aquelas corridinhas e tal. Cada personagem tem a sua. O Frank ele pode correr de moto, ele pode correr de carro, tipo, aqueles corrida de rua. É, no offline não tem. Não tem como você entrar aí, a não ser naquela missão, né? Aquela missão lá com a. Com a Trace, né? Olha lá, não tem, não tem. Adianta. É só no online mesmo que adicionaram uma arena bem legal, na minha opinião. Ficou bem da hora a arena. Mas na campanha do game, o GTA San Andreas tinha como você usufruir desse local aí. Eu lembro que tinha umas corridas de Monster Truck, se eu não me engano, também. Pra propagandinha aí. Explosão de veículos. GTA SA. GTA. A comparaçãozinha aí, ó, de como fica os dois. O carro num jogo com o carro no outro, olha lá, ó. A explosão é maior, né? O fogo, né? A bola de fogo no. Os SA. Fiquinha da hora demais. Arranca o pneu, já não coisa não. Pega fogo, arranca as portas. Pneus, os pneus. Pneus queima. Vamos ver.
Olha, eu lembro que no GTA San Andreas tinha três oficinas. Uma que equipava os carros clássicos, aqueles com mola e tal. Tinha uma normal e uma que deixava os carros com aquela característica de... Era Angel, né? Deixava os carros com aquela característica de... Tava botando os, cara. Tava botando Nitrox. No GTA V tem alguma customização que até fica lá o tamborzinho, né? Mas não funciona. Sendo que tem uma moto que tem nitro. Tem umas duas motos que tem nitro lá. E a Rockstar não deu essa opção de botar nitro em alguns carros. Não sei porquê. Ela demorou pra colocar, mas só foi em atualizações. Pro GTA Online, não foi nem pra campanha. Olha lá, não tem essa opção. Eu acho que até a garagem de Long Riders não tem no offline. É tudo no online. Olha lá. No terreno. Não dá nem pra botar as molinhas. Olha aí, ó. A oficina, como é que era. Já saía com o turbinho, pá. É, aquilo que a Rockstar não colocou na campanha, ela meio que... Com o passar do tempo, ela foi colocando no online. Inclusive a Jetpack, né? E muita gente. E várias teorias. E a galera, a Jetpack tá em algum lugar, não sei o quê. Como encontrar Jetpack. Ó o submarino. Eu não lembro de entrar no submarino, velho. Entra. Não é possível que vai entrar no submarino. Vai pilotar o submarino. Não dá pra usar o submarino. É, no GTA V dá pra você usar um submarino. Comparação legalzinha essa aí. Aí, ó. Aviões. Ih, bati no microfone. Aviões. Que é a jogabilidade que ele tá testando? O famoso Barão Vermelho, né? Ó. Agora ele vai testar. Podia ter pegado o Barão, né, Vermelho? Mano, um dia eu queria andar com esses caras da quadrilha da fumaça, mano. Andar com os caras rodando, acho que ia ficar... Acho que ia vomitar, mano, na moral. Será que deve ser a mesma sensação com a montanha-russa? Frio na barriga. Eu vi que eu andei na montanha-russa do Hopi Hari e eu saí com a cabeça... É, nesse caso eu não sou capaz de opinar qual é o melhor. Eu já acho que a jogabilidade do GTA V não tem comparação a qualquer outro jogo, né? Dava pra usar em qualquer lugar? Ó, dava pra usar em qualquer lugar. Nesse caso, GTA V deve ser melhor, né? Caraca, olha o tamanho da lua do
Caraca, que lua gigante. Caraca. Galera, esse foi o vídeo, uma comparação bem legal. Lembrando, como eu disse pra vocês, tem outras comparações que eu fiz aqui. E é sempre legal ver essas coisas assim, né? Como era um GTA antigo, um GTA novo. Tem coisas que no antigo era legal, que poderia estar no novo e não tá. Mas é. Espero que no GTA 6 sim. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado por assistir. Foi.